Saudações, caros amigos do canal Aula Particular. Meu nome é Alan e vocês já conhecem, já sabem, né? Essa é mais uma troca de frontal. Hoje eu trago para vocês o Samsung A54G. Nós vamos fazer a substituição dessa frontal que ela se danificou. É um aparelho novo no mercado. Talvez se aparecer para vocês, vocês já vão estar com o famoso bizu de como fazer esse serviço, esse procedimento. Essa narração ela é posterior a gravação do vídeo, talvez alguns movimentos fiquem desincronizados, mas é de boa, acho que hoje em dia o formato de vídeo que está muito em evidência, muito em alta é esse, né? Então vou aqui mostrar para vocês o que eu fiz. Eu cortei fita Kapton, né, para colocar ali naquele lente, naquela vida das câmeras, para que quando expor na separadora, evitar o risco dessa cola se soltar. Então é um cuidado que vocês podem ter, cortar fita Kapton, né, e colocar ali. Se você tiver fita Kapton, talvez a Durex resolva, mas a Kapton é mais indicada porque ela aguenta altas temperaturas. E coloquei na separadora a mais ou menos 85 graus para poder retirar essa tampa traseira e deixei por aproximadamente 1 minuto e 30 segundos. Então depois desse tempo que ele ficou na separadora, eu retornei e aí você vai ver mais para frente o procedimento que foi feito. Nesse momento, assim como nos procedimentos que nós temos aqui na playlist no canal, você nunca viu, vou deixar aqui no card, nós vamos utilizar uma espátula de 0,5 milímetros, que é essa espátula fina e larga, ou você pode usar aquela chapa de raio-x, você pode dar uma limpeza para tirar aquela parte radioativa e recortar num formato assim fino e comprido que você pode conseguir uma espécie de espátula improvisada. Assim como também aquelas capas em que vem coladas películas 3D também é uma ótima espátula improvisada também. Então o que a gente quer fazer aqui? A gente quer buscar as laterais com a ponta da espátula e passar onde tem a junção da cola, que a cola, como a tampa está aquecida, a cola também vai estar amolecida, então a gente só vai fazer essa separação entre a cola e a parte de baixo da carcaça do telefone. E eu estou colocando aqui álcool isopropílico para facilitar, é como se fosse um solvente, né, para a cola, é como se fosse algo assim que remove a cola com mais facilidade. E é aquele esquema que eu sempre falo para vocês, cara, tiver muito difícil da espátula passar, não insiste, você vai tirar lascas aí da tinta, você vai danificar a carcaça, bota de novo a separadora, deixa mais um tempo e faz de novo, até você conseguir a temperatura ideal para você conseguir remover essa tampa aí, beleza? Agora, meus amigos, retiramos a tampa de trás, temos acesso à parte de dentro, e agora não é segredo, né? É só retirar os parafusos com uma chave Phillips e ser feliz. Eu acredito que todos vocês que chegaram até essa parte que sabem fazer isso, então dá uma acelerada na imagem para a gente ganhar tempo, beleza?
Então, nesse momento, meus amigos, a gente vai fazer uma alavanca com uma espátula, com alguma coisa de ponta fina e retirar essa tampa. E vamos retirar todos os parafusos que nós encontrarmos. Nós vamos substituir a tela com aro, né? Então essa tela completa é com aro. Foi o único modelo que eu encontrei. E a gente vai desencaixar os flex, né? E tirar os parafusos que estiverem aí nas partes, né? Eu vou nesse momento eu não vou acelerar a imagem, vou deixar para que vocês possam perceber os lugares que tem que desencaixar e verificar. Não esqueçam sempre de, primeira coisa, desconectar a bateria para que você não trabalhe com a placa energizada e haja a possibilidade de, com alguma chave ou alguma ferramenta, fechar curto no circuito. E daí para frente é um pouco mais simples de fazer o procedimento. Não esqueça de tirar as gavetas de chip também, que senão a placa não vai sair, vai ficar engarrada aí. E os demais é só vocês observando no vídeo aí com muito cuidado e muito detalhe.